Fechamento 220. Vamos olhar como que é aqui, ó. Vamos relembrar aqui como que é o 220 volts. Ó. Preto e vermelho. Vou juntar o preto e vermelho e colocar um conector. Preto e vermelho. E colocar o conector. Vou ligar nada aqui no caso. Se tiver conector, coloca o fita isolante. Vou ligar quem? Azul e outro no branco. Vou ligar 220 volts. Vamos testar a tensão na tomada, ver se está certinho aqui, 220 volts. Agora eu vou pegar um conector e vou emendar aqui com um chicotezinho meu aqui, ó. Vou colocar agora ao contrário, só para ligar ele aqui, ó, 220 volts. Dessa forma que eu testo o ventilador.